finalista! Yeah!
Acho que já são 5. É mesmo? Show de bola. Mas eu cansei de verdade. 5 vitórias. Um recorde. A gente manda na quadra! Não, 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 não. 5 vitórias empata, cara. Empata com quem? Não chega aqui querendo sentar na janela. Ah, só você pode ser o cachorro grande por aqui. Au. Seguinte, Ti. Bora jogar valendo de verdade? Valendo o quê? Se a gente ganhar, você volta pro time. Se vocês ganharem, a gente vaza. Vocês não têm chance, parça. Beleza, terminaram a resenha aí? Mais uma. Só mais uma. Pra cima, vamos ganhar!